Deixa ele acontecer, ele me explica. Já posso ver o agir do Espírito de Deus. Toda esta casa vai se encher de glória. Ninguém vai resistir à presença de Deus. Eu já posso ouvir. O avivamento vai se cumprir hoje aqui. Comece a turma, comece a adorar. Tome bem e poste, Deus vai operar. Derrama o Espírito de Deus neste lugar. A tua glória, a tua chequina. Como aconteceu em Atos 2, só que o teu Espírito já derrama sobre nós tua unção. Sou